Assim, eu, cara, eu tenho uma memória assim de você sentado naquela, no mármore da janela. Sim. Desesperado. Eu e o Emílio, assim, não vai. Fica aqui, a gente deve ir pra TV. E ele virou, o Vesgo virou editor. O primeiro editor do Pânico, sim, se bobear. Sim, foi. Editor. Eu e o... Não lembro. Ricardo Seco. Tinha o Ricardo Seco, nós dois. Isso. Nós dois. A gente começou a editar A Hora da Morte. Olha isso. E o repórter Caramujo, do Japa. Ah, depois você... Porque ele sabe que o vacilo vai tudo embora. Vai embora, menino. Abriu a porteira, foi embora pro Hora da Morte. Olha só que garoto bom demais. Sensacional, menino. O Emílio falou assim, não, não vai, tá, acabou esse curvo aí, vamos, a gente vai começar um negócio aqui novo, vamos, vem pra cá. Você é um cara bom, eu gosto de você, não sei o quê, eu quero que você trabalhe aqui. Aceita esse X aqui? Eu falei, tá bom, beleza. Aceito. Claro, era um recomeço. Sim, entendeu? Perfeito. Eu acho que era mais ou menos o que eu ganhava na Band até. Tá. Não foi um negócio... Porque ali, naquele momento... Não foi um negócio ruim. Eu me lembro, assim... Eu tenho uma memória, assim, de você sentado naquela... No mármore da janela. Sim. Desesperado. Eu e o Emílio, assim, não vai. Fica aqui, a gente deve ir pra TV. E ele virou... O Vesgo virou editor. O primeiro editor do Pânico, sim, se bobear. Sim, foi. Editor. Eu e o... Não lembro. Ricardo Seco. Tinha o Ricardo Seco, nós dois. Isso. Nós dois. A gente começou a editar A Hora da Morte. Olha isso. Eu não lembro. E o repórter Caramujo, do Japa. Mas depois você participava também. Não, é assim. Quando estreou o Pânico... Isso foi muito legal. E aí o Emílio virou e falou assim, ah, vai fazendo aí as coisas e a gente vê como é que vai ser você aí no programa, entendeu? Tá. Não tinha ainda esse negócio de eu aparecer, eu nem queria na época, limpa. Não tinha. Não tinha. Pera, não, você andou. Foi o seguinte, eu nunca mais vou me esquecer desse dia que foi crucial pra você. Na o abertura Pânico, do Pânico? Não, isso, você apareceu na abertura, não? Não, sim, tô falando antes, o processo de construção. Ah, não, o processo. Quando tava gravando aquelas vinhetas. Mim, não, mas pra mim o que foi definitivo, sim, eu tenho isso muito fresco na minha mente. O Pânico, ele foi patrocinado pela Vivo. Isso. Primeiro patrocinador do Pânico. Uhum. Foi. Aí, o Pânico estreia, sei lá, em um mês, né? Uhum. E a gente tava testando algumas coisas, com sim, câmera qualquer. Coisa pra caralho. É. Aí, esse cara tava enchendo o saco do Emílio pra gravar um negócio. E tinha uma festa naquele... Onde é o Santander hoje, aquele prédio ali na Juscelino, que era um prédio esqueleto. Teve uma festa da Vivo ali, fodida. Foi. Aí, cara, esse dia eu ri pra caralho. E ele... Fui gravar, pediu a câmera e falou, me dá aqui que eu vou gravar. É, foi. Foi isso aí, ele descabelou a Mauro Júnior, rodou a Preta Gil, fez umas puta barbaridade. Não, e era... o Emílio chorava, falou, mano, esse cara é muito louco. Não era Preta Gil, era... Preta Gil! Não, era... Era Preta Gil, sim senhor. Cara, você rodou ela lá, não! Você rodou ela assim, eu falei, não. Cara, esse cara é muito louco, mano. Não, você era... Você fala de rodar, esse... eu lembro do saco do Ronivo. Tô falando pra você, coitado, cara. Mano. Não, então, nesse dia era repórter estagiário. Mas não o programa tava no ar, o Pânico. Não, o Pânico não tinha estreado ainda. A gente tava gravando os quadros na rua. Pilotinho. Testando. E aí vocês foram pra fazer um merchan, eu acho, pra Vivo, exato. Não era um merchan. Era um evento. A gente foi lá fazer presença no evento do patrocinador. Isso. E você gravou. Aí eu aproveitei que já estava lá, ia ter uns famosos. Eu falei assim, me dá a câmera, deixa eu fazer uns negócios aqui. Aí ele me deu a câmera e eu comecei a... Eu entrevistava e não deixava o nego falar. Não deixava os caras falar, entendeu? Você perguntava, mas não deixava a pessoa falar. Não deixava os caras falar. Tá. É, e aí, foi isso aí. Acho que, né, depois veio o negócio de tirar o microfone, tirar... Ah, o cabo, o cabo. Mas nessa festa, nessas festas aí, eu entrevistava e tirava. Entrevistava, falava, tá. Ô, Luciana Gimenez, o que você acha de não sei o quê? Aí ela respondia, eu dava, dava um segundo. Miguezão, falei, tirava. Obrigado, Emílio Surita, valeu, até mais. E aí, isso aí... Não foi o que foi pro ar, né? Até chegou pro ar depois. Aí eu era repórter estagiário. Eu lembro assim, de você, cara, esse dia... Era repórter a gente tava ainda meio, não. A gente tava meio perto olhando ele gravar. A gente tava, eu e o Emílio no camarote, ele gravando aqui embaixo. Caralho, eu e o Emílio, a gente saiu de perto. Falou, mano, esse moleque não fez isso. Aí tava o Amaury Júnior. Ele pegou o Amaury, meu, fez assim, ó. No cabelo do cara.
gente, caralho, esse cara é muito louco, brother. Não, mas não tem. Não, mas isso, né, acho isso. Que não foi pro ar, isso aí foi? Não, foi meio teste. Sei. Ali. Foi um teste, acho que era. Eu vi o Emílio e falei assim: puto, isso aí é uma loucura. Caralho, isso aí vai dar merda. Mas, porra, era bom, né, meu irmão? Vai fazer o quê? A morte, morte, morte. A morte. Spider-Man, Spider-Man. A morte. A morte. A morte. Pode pensar muito, a hora da morte. Tipo, se você ficar vendo se tem estaca, se tem vidro, se não sei o que lá, você vai ficar uma hora pra limpar e já são 2h10. Tenta se jogar e grudar na árvore, entendeu? Você meteu a perna de uma vez, você é um animal. Calma, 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 Bruno. Calma. Não vou gravar mais não, cara. Pô, tô me autoflagelando, dando pouco pra caramba. Ele, Emílio, me desculpa, mas caramba. Meu ombro, aquela hora quebrou a árvore. Foi o bolinha ficar batendo pilha. Abriu a porteira, foi embora pro hora da morte. Olha só que garoto bom demais. Sensacional, menino, deixa a porteira.